Olá, pessoas. Hoje eu vim aqui rapidinho para gravar esse vídeo para vocês, porque no vídeo dessa cadeirinha as pessoas estavam me perguntando como tirar essa capinha. Então eu vim aqui rapidinho para gravar para vocês. Então assista até o final, que no final da diquinha. Então aqui, ó, no manual só vem falando que a capa é removível, mas não vem o passo a passo ensinando, né, a tirar a capinha. Então aqui, ó, a cadeira ela tem que estar tá em pé, ó, aberta, tá? E a gente vai começar tirando. Primeiro esses dois aqui, esses dois aqui. Atrás fica melhor para vocês verem. Olha. Aí tirou. Aqui eu já tirei o outro. Atrás vai ficar melhor para você ver, vou te explicar mais ou menos. Agora esse aqui, ó. Ó. Tem que estar assim. Ó, tá assim, tem que colocar assim e passar. Tá vendo? Saiu. Agora aqui atrás. Então, aqui atrás, gente. Olha. Vem assim, tá? Talvez o seu, por você nunca ter tirado, ele fica encaixadinho aqui. Aí você tira ele. Tira ele e dá uma consertadinha, que é apertar, tá? Porque ele vai ficar assim. Então você tem que colocar assim, tá? Só pegar e colocar assim. Ó. E botar um pouquinho aqui. Consertar ele aqui. Mesma coisa do outro lado. Tá assim. Você coloca aqui. E ó. Aí vem aqui na frente. Tá? E puxa. Ó. Saiu, tá? Ó, saiu. E levanta a capa. E já tá solta, tá? E aqui é a mesma coisa. Colocou de lado, saiu tudo, tá? Então é assim. Tem que cortar o vídeo porque a criança apareceu aqui no vídeo, gente. Então, assim, uma dica. Não, eu fiz, tá? E deu certo pra mim, tá bom? O meu, ele veio muito grosso, gente. Isso aqui. E tava agarrando muito pra passar. O que que eu fiz? Eu peguei a prancha de cabelo. Você pode estar fazendo com ferro também. E dá uma esquentadinha bem rápida, assim, bem rápida. Só pra ele ficar, ó, com menos volume. Aí fica mais fácil na hora de passar, tá? Então, ó, é só pegar, colocar assim de lado e passar, que vai dar certo. Então, espero que vocês gostem. Deixe joinha e se inscreva no canal. Beijo!